exemplo, ter um ciclo de vida. Qual é o ciclo de vida dos animais? Nascer, crescer, envelhecer e morrer. Isso. Os animais nascem, crescem, o que mais? Se reproduzem e morrem. Então, o ciclo de vida é assim: os animais nascem, crescem, se reproduzem e morrem, não é isso? Como nós, os seres humanos, também, gente. Certo? Então, vamos lá. Os animais precisam se alimentar, dormir, beber água e etc. Claro, né? Porque senão o que acontece? Eles vão morrer. Então, essas necessidades variam em quantidade e em intensidade para cada espécie. O que quer dizer isso? Que cada animal, né, tem a sua maneira de se alimentar. Uns comem muito, outros comem pouco, não é isso? Uns se alimentam só de carne, que são os carnívoros. Outros se alimentam só de plantas, que são quem? Os herbívoros. Outros se alimentam de carne, de plantas, de frutas, que são quem? Os onívoros, não é isso? Então, cada animal tem a sua necessidade diferente do outro. Continuando aqui, olha. Quanto à alimentação, pode-se dividir os animais em herbívoros, carnívoros e onívoros. Então, os animais são divididos, né, em herbívoros, carnívoros e onívoros na alimentação deles, certo? Aqui nós temos exemplos de animais herbívoros, que são os que se alimentam de quê, gente? De plantas, não é isso? Aí temos aqui, olha, a anta, temos também o peixe-boi, temos a girafa, que são animais herbívoros, pois se alimentam de plantas. Nós, seres humanos, também somos herbívoros? Sim, né? Mas a gente fica lá na classe dos onívoros, que tanto se alimentam de plantas como de carnes, não é isso? Virando a página, gente, vamos lá, ó, virou a página. Esses dois animais, o leão e o jacaré, são o quê? Carnívoros, por quê? Porque se alimentam de carne, não é isso? Isso, de outros animais menores ou até animais maiores que
igual nós, ó, né? Soltamos, sugamos, expiramos. Isso mesmo, olha só. Continuando aqui, vamos lá. Olha só, dependendo do ambiente que moram, eles capturam oxigênio de maneiras diferentes, né? Os animais que são terrestres, né, gente? Eles capturam oxigênio de onde? Aqui do ambiente que está. Já os peixes capturam o oxigênio da onde? Da água, né? De dentro da água. Eles não estão dentro da água. Não, meu amor, é da própria água mesmo. Então, olha. Por exemplo, o ser humano consegue o oxigênio por meio dos pulmões, né? Aqui no nosso ambiente, nós temos o oxigênio que está à nossa volta. O que nós fazemos? Nós respiramos. Aí a gente faz assim, ó. Né? Então o ser humano, né, capta esse oxigênio através dos pulmões, né? Já os peixes, olha, por sua vez, capturam o oxigênio da água, né? Porque eles estão dentro da água, claro. Por meio das brânquias. Agora observem na imagem o que são as brânquias do peixe, olha. As brânquias são essa partezinha que está aqui, ó. Destacada, é isso, esse cortezinho que o peixe tem do lado. É como se fosse o nariz dele, né? Como se fosse o pulmão do peixe. Então, gente, olha só, vamos observar aqui o peixe. Então, olha só, essas brânquias que a gente está vendo aqui no exemplo, olha só, elas ficam protegidas dentro do corpo do animal. A água chega até esses órgãos pela boca. Então, o peixinho, ele pega, suga a água com a boca, né? E chega até as brânquias do peixe, saindo por aberturas na lateral do corpo, que são essas fendas que a gente está vendo aqui, ó, fendas, brânquias ou opérculos, tá? Então, o peixe é assim, ele suga a água e a água sai lá pelas brânquias, né? Que é o processo que ele faz para capturar o oxigênio da água, certo? Para poder sobreviver. Aí temos aqui o outro peixinho, olha. O opérculo é formado por um osso que protege as brânquias. Ele abre e fecha conforme a passagem de água na boca do animal para o ambiente, né? Então aqui, ó, desse peixe já é diferente, né? Não é igual aqui o do tubarão, certo? Até porque eles são animais diferentes. São diferentes. É por isso que o nosso tema é assim, a necessidade dos animais. Cada um tem uma necessidade diferente do outro, né? Mas todos os peixes, todos os animais, o ser humano precisa de oxigênio para sobreviver, de alimento, não é isso? Então, ok. Agora, gente, vamos até a página 135. Então, galera, se eu perguntar para vocês lá na prova, do que os animais precisam para sobreviver? O que é? Oxigênio. Oxigênio, alimento, né? Água. O que mais? E um lugar, né? Um ambiente que ele possa sobreviver. Como diz aqui, ó. Precisam se alimentar, dormir, beber água e de oxigênio também. Ok. Então, vamos aqui à página 135, que vai falar sobre o papel dos animais, né? Cada animal tem a sua função no meio ambiente, certo? Por isso que o tema é o papel dos animais. Já? Vamos fazer a leitura? Samuel? Vamos lá. Peraí, Heitor, rapidinho. Aqui, ó. Chamamos de seres vivos silvestres os animais encontrados
eles são importantes e devem ser respeitados. Ao longo do tempo, os seres humanos vêm invadindo cada vez mais os espaços dos animais selvagens. Por isso, não são raros acidentes decorrentes da interação entre os seres humanos e os outros animais, né? Então, olha só, os homens, eles acabam interferindo no ambiente dos animais, não é isso? Como é que o homem interfere no ambiente dos animais? Isso, desmatando, invadindo a área dos animais, né? Para desmatar, para construir casas, né? Para vender a madeira, certo? Às vezes eles só estão fazendo limpeza. Isso, para ganhar dinheiro com tudo isso. Então, gente, o que acontece? Com a invasão do homem na natureza, os animais, eles acabam saindo do habitat deles, né, que é o lugar que eles vivem, e muitas vezes esses animais atravessam rodovias, esses animais vão para a cidade, não é isso? E o que acontece? Acabam morrendo atropelados. Na cidade, eles não vão encontrar alimento para eles, acabam morrendo de fome, não é isso? Então, tudo isso acontece. Então, vamos ver aqui, olha, do ladinho. As serpentes são importantes para o controle de pragas em plantações, assim como os roedores. O veneno de algumas serpentes também é usado para a fabricação de remédios, porém, existem espécies de serpentes que não são venenosas. Por isso, devemos evitar o contato com elas. Se formos picados por uma serpente, devemos ser medicados o mais rápido possível, né? Então, as cobras, as serpentes, elas ajudam a controlar as pragas nas plantações, né? Elas se alimentam daqueles animais, daqueles insetos que às vezes acabam destruindo as plantações. Continuando na página 136, tá bom? Vamos lá. Nós temos aqui, olha só, alguns bichinhos diferentes, que são quem? Olha, aranha, escorpião e barata, né? Apesar da importância de todos os seres vivos na natureza, devemos evitar o contato com aranhas, escorpiões e baratas, né? Muitas espécies de aranhas e de escorpião são muito venenosas. As baratas, por sua vez, são transmissoras de doenças. Então, são animais, né, que ninguém quer por perto, esses insetos, certo? Os seres humanos também aprenderam a domesticar alguns tipos de seres vivos, né? Como plantas e animais, certo? As plantas são seres vivos, animais também. A domesticação é um processo utilizado desde a pré-história, que consiste na seleção e adaptação de certos seres vivos. Então, aqui nós temos o que, gente? Aqui embaixo. Animais. Cachorrinhos, que são animais, né? Isso. Que são animais domésticos. Então, os animais domésticos são aqueles que nós criamos na nossa casa, né? E não animais selvagens, são domesticados, como o gatinho, o cachorro, né? Tem gente que cria coelho, tem gente que cria hamster, um peixinho no aquário. São considerados animais domésticos, tá?
pica alguém, o que acontece com ela? Ela morre. Ela morre, né, coitadinha? Só que o Isso. Isso mesmo. Agora, o que nós temos aqui na última imagem? O milho e um grilo. Além dos animais, os seres humanos também aprenderam a domesticar as plantas, né? Como o milho e o arroz, que serve de quê para nós? Alimento. Aqui do lado é o arroz quando tá na casquinha ainda, lá na plantação. Eu pensava que era açúcar. Viramos a página aqui, ó. Página 138. Vamos É a lá. última. Que a gente passou. Que fala aqui dos animaizinhos domésticos, não é isso, gente? Que são os cães, os gatos. E diz assim, ó. Cães e gatos são os animais domesticados, mais próximos do convívio humano, né? Mais próximos das pessoas, pois são considerados como animais de estimação. Esses animais, quando mal cuidados, podem transmitir o que, gente? Doenças. É por isso o cuidado que nós devemos ter em vacinar, né? Os nossos animais domésticos, certo? Sempre que tiver campanha de vacinação, levar tanto os cachorrinhos como os gatinhos para serem vacinados, certo? Sabe uma coisa? Na última página aqui fala dos animais domésticos e sobre a importância, né, de cuidar desses animais, como vaciná-los, para que ele não venha nos transmitir doenças, certo, gente? Então é isso, olha, estudem, tá bom, para provinha esses dois assuntos, certo? Quero todo mundo tirando nota 10, certo?